Vamos nessa.
Assistiu. Não, cara, mas ainda tem muito dia de repouso. Tem hoje, amanhã e dia do futuro. Ah não, tem hoje, amanhã de viagem, pesagem e dia da luta. Mas já deu uma aliviada. O cara é bom mesmo, né?
Thank you.
tá. Thank you.
tela isso aqui, vai ser bastante isolado, golpe isolado, mas todo forte, tá? Yeah.
tava nem pensando pra doar, eu tava fazendo, travando. Porque tem muito cara, essa fechada, o cara, ele não é muito bom, não, na minha fechada.